Dia das Crianças, feriadão aí, e hoje vamos de cinco indicações diferentes para o Dia das Crianças, já que eu vou indicar filmes de terror infantil, ou seja, aqueles filmes com elementos, com uma esteticazinha de terror, mas que não são grandes terrores apavorantes, que é para realmente introduzir as crianças, aos jovens no geral, a esse mundo do terror. Filmes que eu gosto, que eu assisti na minha infância e depois também como adulto, e que, olha, recomendo todos. Então vamos à lista. Mas antes, meu nome é Herbert, bem-vindo ao Resenha de Minuto. Se inscreve no canal, deixa aquele like e também, se você gosta de literatura fantástica, suspense policial e terror, dê uma olhada nos meus livros, os links estão na descrição. Bom, vamos rapidamente para cinco indicações, videozinho rápido. Primeira indicação é um clássico de 1995. Gasparzinho, o Fantasma Camarada. Eu adorava Gasparzinho quando era pequeno. Basicamente conta a história de um pequeno fantasma que tenta ali assombrar uma casa e, nesse meio tempo, acaba se apaixonando por Cat, uma criança ali humana, né, uma garota humana, e aos poucos começa a entender também que o pai dessa garota tenta se comunicar com espíritos. Enfim, tem esse elemento do fantasma, mas como o próprio nome, né, o subtítulo diz, o Fantasminha Camarada. Ou seja, é esse elemento sobrenatural, mas tratado de uma forma bem light, bem gostosa para as crianças. Como eu falei, quando eu era pequeno eu adorava o Gasparzinho. Passando agora por uma animação que eu acho que vale muito a pena, que é Coraline. Coraline é uma animação que atualmente está disponível apenas para aluguel digital, mas eu recomendo bastante porque é a adaptação de um livro do Neil Gaiman, que conta a história também de uma garota que vive ali na casa com os pais e com o gatinho e que está passando por alguns problemas em sua vida. Os pais estão ali, né, tendo ali alguns problemas no relacionamento, etc., fazendo com que ela encontre uma passagem que a transporta para um mundo paralelo, onde esses problemas parecem não existirem, mas aos poucos ela percebe que esse mundo paralelo não é exatamente o que parece. Seja na questão do visual, já que todo mundo ali possui botões no rosto, como também em relação a outros problemas, outras situações que ela vai ter que descobrir conforme ela fica transitando entre esses dois mundos que são semelhantes, mas não tão semelhantes assim. Enfim, Coraline, uma animação stop motion, belíssima adaptação do Neil Gaiman, produzida pelo Neil Gaiman, dirigida ali por Henry Selick, vale bastante a pena conhecer. Agora, um filme mais recente, que se não me engano é de 1 ou 2 anos atrás, original da Netflix, que é Noitários de Arrepiar. Um filme super gostosinho que conta a história de um jovem que acaba ali sendo aprisionado por uma bruxa junto de uma outra jovem que está ali nessa prisão há bastante tempo. Eles vão ter que meio que seguir as ordens dessa bruxa para aos poucos tentar descobrir uma forma de como escapar dali. Acaba tendo ali, né, uma reformulação de alguns estereótipos dos contos de fadas e que funciona muito bem. Novamente, tem elementos de terror, mas nada efetivamente tão assustador assim. Dá para assistir tranquilamente. E por fim, né, vamos para outras duas animações, duas que eu gosto bastante, que eu já falei aqui no canal. A primeira é A Casa Monstro, uma animação lá do início dos anos 2000, que acaba trazendo ali um trio, né, de jovens, de crianças que acabam tendo que adentrar numa casa que fica lá em frente a deles, porque acabou caindo uma bola lá, mas enfim, tem vários problemas relacionados àquela casa, a quem morava lá. É bem gostoso, uma animação bem feitinha, principalmente para os padrões da época. E acho que um clássico, digamos assim, que é Scooby-Doo na Ilha dos Zumbis, ou Scooby-Doo e a Ilha dos Zumbis, não sei precisamente como que é. Já falei, né, desse filme aqui no canal, assisti muito esse filme na minha infância, que conta, obviamente, a história de Scooby-Doo e a sua turma indo, né, até uma ilha que aparentemente está sendo, né, assombrada por zumbis. Só que aos poucos eles começam a perceber que, diferente do tradicional, né, da tradicional história que eles acabam tendo no geral, que é, tem alguém por trás daquela situação que está se fingindo de monstro, eles talvez se deparem com assombrações reais. Talvez aqueles zumbis que vivem ali naquela ilha, que estão efetivamente causando terror, sejam os zumbis reais. E isso por si só já traz um gostinho diferente pro Scooby-Doo e pra sua turminha. Enfim, todos esses filmes vale a pena assistir, seja você adulto, criança, assistir com criança, se você tem irmãos mais novos, filhos, filhas, vale a pena. É isso, pessoal. Feliz Dia das Crianças para vocês, né, que tem essa criança interna, para seus filhos, filhas, irmãos pequenos. Se você ainda é criança e porventura assistiu esse vídeo também, vou ficando por aqui. Fique bem, até a próxima e tchau, tchau.